Está sempre comigo, com meus pais, com meus amigos. E dizer que estou feliz em fazer parte dessa nova família, né? E eu gosto muito, né? E admiro, né, o pensamento do Rodrigo em pensar no próximo como a si mesmo, né? Isso é bíblico. E eu sempre fui criado assim. E muito obrigado a todos, aos novos companheiros.